bringing. De qué habita bien. Wow. Es. Cara, vamos a luchar. Eita. Não sei o que achar. Eu esqueci que não posso deixar ela morrer, mano. Aleluia, né, Sakura? Achei que você não ia usar nunca isso aí. Nossa, errei, mano. Errei de novo. Cortei. Maluco? Vem, vai mostrar que ele bateu em nós. Ah, o anime é estranho. O jogo quer dizer. Cacetada nele. Olha lá. Não. Isso não. Caringa. Isso. We're moving. Has it. What grow? I'm so. Não consegui parar de novo. Naruto, I'm here to. Ai, que triste. And don't forget. The real. Boa, boa. All mine. E agora é final story, né, mano? So, and we're not. Okay. Omae, nakama tte kotoba shitte ka? Shitte masu ga, sore ga nani ka? Nakama ka? Oi, sai! Agora tá em japonês. Depois manda pra inglês, aí depois vem em japonês. Eu também. やってたんだってばよ。まあまあ。ごめん。ちょっと野暮用があって。
Curado. Não sei japonês, velho. Muito menos inglês. Ha! How you like that? É, agora começou o Shippuden. Deixa eu salvar aqui, né? E... lembrar aqui. Sakura só chora. Sakura é inútil, mano. Uma das personagens mais inúteis que tem do anime. Tem moral a Katsuki. Aqui já é de Shippuden, né? Ok. Well. Não sei se Naruto vai começar a aprender o... depois lá. All right. Ah, imortal da Katsuki, não é verdade, mano. Aqui é da hora essa parte, velho. Quem que é o imortal da Katsuki? Mano? Ele tá, pô. Agora tu vai treinar o... Rengetsuriken. Oi, mãe! Oi! Ele tá... Suba. Jantar. Nossa, meu rosto bugou do nada. Foi mal, mano. Meu bug é do céu. Meu bug começa a travar. Pegar fogo. Espero que meu PC não pegue fogo hoje, né, jogando. Dente meu Deus. Mission accomplished. Novo jutsu. Sengetsuriken. Opa, 3 milhão. Let's start. Don't. So first. Cap Yama. Right. So each of us time. Got it. Ah, minha mãe chamou pra jantar. Mano. Na live. Aqui, né? Essa luta aqui vai ser difícil. Achei da hora o negócio lá atrás. Ô, louco, mano. Caramba, mano, os caras não deixam eu respirar. Ah,
Mission accomplished. O brabo de Konoha. Naruto usa o Max, só tira o C. Bem padrão Naruto mesmo, né, mano? Tirar só C. Ai. So, well. Oh, let's. You have to. So. The first. You'll. This is the most. This is the board. Kaka. I don't know. Ovos bravos. Fine by me. You can f. Os brabos de Konoha. $13,000, hein, mano? Tá com $13,000 pra comprar aquilo lá. Sasuke agora. Ah, não tem Sasuke. Ah, these eyes don't miss a trick. Sasuke, mano. Sasuke agora, hein? Sasuke. Vou fazer 20 combo, mano. Ai. A porra, mano. Ah, mano, eu não vou conseguir fazer 20 coisas assim. Já morreu. Ah, não deu, velho. Mas morreu muito rápido. Triste, mano. Deus, mano. Não consigo fazer, velho. Não consigo, mano. Não consigo. Não consigo. Mission failed. É que sangue pra fazer isso. Caramba, mano, eles morrem muito fácil, velho. Olha, se eu acertar. Ah, mano. Fácil, velho. Fácil. Agora eu vou divertir também. Start.
deu trabalho assim. I can still do this. Não é tão fácil assim, não. Provavelmente não, tu vai treinar aqui, né? Cadê seu namorado? Ah, trabalhando. Nora. Hey. O nome dela é Joana. Huh? Awesome. I thought... Joana Maria Kisano. Esse cara Kisano. Well, keep... Tem okay. Namorada, pô. Tô virgem, pô. Begin! Como assim, mano? Eu fiz azul, mano. Não lembro dessa batalha aqui não. O cara foi pra meu jutsu, mano. Nossa, mano, você tá fazendo isso só porque você tem namorado? Então é isso aí. Eita. Tá. Oh. Mission accomplished. Olha a posição dele de luta. A hora, né, mano? Box. Eu não consigo tirar mais que acho. Mais que sei com o Naruto, mano. Parece que o meu Naruto é da vida real, mano. Puro pra caceta. Azul é maconheiro. What's too many? What? Yes. Shizune. O que eu vou fazer com a Shizune? Shizune. Cadê? Porra. Vamos milionar. Sweet, an item! Uma missão aqui, ó. 5? Never thought I'd have to show this form. Tem que matar 5. Begin! Pois é, mano. 20? Ah, tá. Tem que quebrar, gente. Oh. Ah. Tá, calma. Mas eu sabia que foi deixar isso aqui. Droga. Tem tanto de vida que eu tenho. Chato, caramba, mano, eu esqueci um. Ah, sacanagem. Eu esqueci, velho. Mentira, mano. Begin!
recovery. Será que foi no começo? Eu tava com esse desse aqui. Droga. Ou eu acho que foi essa aqui. Pode ter sido. Droga. Agora não vai dar tempo, quer ver? Aceito. Ah, meu Deus, falta dois. Mentira, mano. Onde eu esqueci esses dois? Agora faltava um, agora falta dois. Ah! Aqui. Uou, man. Quase, hein? Tinha uma lá em cima. Ih, mano, vai. Ah, ainda tirei A, mano. Vamos jogar ele uma vigiar, hein, mano. I vow to protect the hidden sand. Nossa, que eu acho que eu não vou dar conta de guerra, Naruto, não. Você já salvou, eu salvei, mano. Vamos falar, por que eu não tenho tchau? Já foi de base. Mission accomplished. Acho que vai perder de gado. Perdi dos inimigos. Eu aceito. All mine. Pra mim, se eu vou salvar novamente, né? Porque eu pus você. Peraí. Oh, meu Deus. Beleza. Com certeza que é boa live. Obrigado. Parar já, mano. Vou começar outra live, sei lá, com umas 8 horas. Não. Sure, but it's the Hokage. I thought so. Who you'll find out. Here you are. He's there's a new mission. That's
That's right. The Akatsuki? Yes, I've already take Shikamaru. We'll do the mission, no matter. Understood. Time for my trump card. Never thought I'd have to show this form. Correr, né? Falta 10 inimigos. 10 inimigos. Cara, tá escondido. Deus, mano. Tá chato. Vamos conforme o plano. Não dá pra mim. É fogo pra trás, né? Tirei pra ele. Aqui por cima era bem mais fácil. Mas eu quero por baixo. Eu tô pensando em ir por aqui e aí depois lá pra frente não tem nada. Imaginei. Pra ter um mosquitinho aqui. Esse mosquitinho tá me irritando. Calma aí, calma. Já não vou conseguir passar lá. Tem dois inimigos na fase. Adivinha ver isso então. Meu Deus. Meu Deus, velho, por que uma hora você pula certo, outra hora você não pula? Ah, mano, agora eu não pulo. Cara, ele mosquito aqui. Ah, velho, aí tá de sacanagem, né? Essa porra escreve errado toda hora. Begin! I'll be taking it. Caramba, mano. Meu Deus, velho. Ah não, jogo, você tá de sacanagem comigo, velho. Ah.
Precisa carregar a chakra. Ah, mano, por que que ele pula mais, velho? Quanto mais pra cá eu vou, menos ele pula. Olha que desgraçado. Acha, velho. Maluco, mano. Ah, velho, aí está de sacanagem. Meu Deus. Por quê? Eu não percebi que eu podia ter ido por cima. Seria bem mais fácil. Dá pra acreditar nesse mosquito? Só tem um mosquito aqui. Ai, eu vim cá. A parte mais difícil do game. Aí daqui eu não consigo passar mais. Eu não sei como fiz isso. Ah, mas tá de sacanagem também, né, velho? Caramba, mosquito. É meu rosto, velho. Muito forte. Em 19 segundos. Mission accomplished. Ai, vou dessa missão, velho. Vou até terminar o vídeo aqui com ódio, mano. O ódio dessa missão. Um ódio dessa missão.
E o ódio. Ódio, ódio. Esse modelo também, eu tô com ódio. Assim. Vou matar assim. Ah! Aí, mano. É isso aí, pessoal. Vou terminar a live por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa aquele like topzera aí pra ajudar. É isso aí. Falou. Até a próxima. É nóis.